Olá, corceleiras e corceleiros, tudo bom com vocês? Gabriel aqui na área. E hoje eu trago mais um concorrente do Corcel ali no mercado dos carros médios na época, ali nos anos 70 e 80, né? Recentemente eu trouxe vídeos de Passat, né? Tem dois vídeos de Passat que eu deixei aí, que eu vou deixar nos cards para vocês verem. E esse vídeo de hoje é de um Dodge Polara. O Dodge Polara, infelizmente ele acabou sendo... acabando ali no, a produção dele antes, né? O Corcel e o Passat continuaram lá a produção e o Dodge acabou saindo de linha pela Dodge, né? A Dodge também é uma empresa que acabou saindo do Brasil, né? Foi vendida para Volkswagen e tudo mais e fez com que o Dodinho se aposentasse antes do tempo, né? Os três ali, o Passat, o Corcel e o Polara, eram carros médios da época, né? E eles competiam ali pelo mercado na mesma faixa de preço. Esse Dodge que eu vou pegar nesse vídeo é o Dodge do Saulo. Agradeço o Saulo aí pela disponibilidade. O carro dele está impecável, um belíssimo exemplar do modelo Gran Luxo de 1979, que era o modelo mais luxo da época, né? E é do mesmo ano do meu Corcel 2, né? Até eu vou trazer uma matéria aí que tem da Quatro Rodas, que eles fizeram uma comparação entre os três aí, os três mais luxos, né? O modelo mais luxo de cada um, do Passat, do Polara e do Corcel. É interessante destacar que o Polar era o mais barato de todos, assim, o custo dele era mais barato, embora tivesse um motor maior, né, que ele era 1.8, e também ele, nisso eu fazia claro que ele gastasse um pouco mais, né, nessa comparação o Corcel era um pouco mais econômico, e o Corcel, vale lembrar que o Corcel também era um pouco mais moderno na época, assim, para os padrões da época, porque ele tinha acabado de ser lançado, né. O Polara já estava um pouco mais tempo em linha já e sofreu poucas modificações ali. Então, dentro dessa comparação, assim, é interessante a revista Quatro Rodas dar algumas cutucadas assim na Dodge, assim, pela questão do estilo do carro que já estava defasado já, né? É interessante notar que essa versão do Dodge, esse Dodge Polara 79, é com câmbio automático também, né? Não era uma coisa muito comum ter nessa época, né? É uma coisa bem peculiar desse carro, ainda mais um carro médio, né? Um câmbio automático, muito interessante também. Lembrando que esse era o modelo mais luxo do Dodge Polara, né? Era o Gran Luxo, né? O GL, né? E eu fiquei impressionado com o acabamento, assim, os detalhes no banco ali, os detalhes no o tom de azul por dentro ali, todos os detalhezinhos por dentro ali, muito bonito, muito bem feito e impressionante, assim, né? Até para os padrões de hoje em dia, assim, né? Não sei se a gente perde o costume de ver um carro tão bem acabado, assim, tão bonito por dentro, assim, a interna dele ali, muito bonito mesmo. Então é isso, pessoal, fiquem com as imagens do carro, esse belíssimo carro aí do Saulo, eu agradeço ele de novo. É muito legal ver um carro nesse estado de conservação, assim, né, com impecável, né, todo original. Se inscrevam no canal, compartilhem os vídeos, comentem o que vocês acharam. Toda essa baboseira do YouTube aí que vocês estão cansados de ouvir, eu sei que é um saco de ouvir isso, mas é importante para a plataforma recomendar os vídeos do canal para outras pessoas e com isso o canal crescer. Agradeço de coração todo mundo que ajuda aí no canal para a gente cada vez trazer conteúdo melhor aí para vocês. Muito obrigado. Fique com o carro aí agora. Thank you.
cofre depois lá também, pra gente ver o motor. Aí, a rodinha dele aqui, ó. Pneu original, radial. É o pneu original dele. Eu tirei os pneus originais, tirei tudo, né? Ai, que tá sem agora a calotinha. Agora me deu um flashback essa rodinha. É, é porque ele tá com a calota ali, né? Ele tá com a calota aqui. É, não, a calota, a calota. A calota dá um calota charme é lá também, fora. Né? É, o aro dele é assim. É o balazão, balãozão 13. É, exatamente. Original. Não, não, original, tô comigo. Ah, é? Claro, eu tirei os originais e botei. Ah, se ele tinha 26 mil quilômetros? Não, pode ser, não. Só que não tinha rodado. 26 não, tinha 19. 18. 18? 1.600 quilômetros. Não, e você não ia poder rodar com aquele pneu, né? Não, é, mas isso é um problema. Beleza, pessoal, esse foi o Dodge Polara 1979 do Saulo. Agradeço o Saulo de novo. É muito importante o pessoal que colabora com o canal aí, deixa eu filmar os carros e participam do canal de alguma forma. É, então, agradeço de coração. Fiquem bem. Entrem no canal para ver mais vídeos, né? Tem mais vídeos dos encontros que eu tô indo aí, outros carros também. Tem vídeo de Passat, tem vídeo de Opala, tem vídeo de Buick, de carros americanos também. E também tem um vídeo dos corcéis, né, da linha da Ford, que o canal tem um foco para isso também, né, Corcel, Belina, Del Rey, Pampa, aí tem bastante vídeo sobre essa linha da Ford aí, que a gente ama, que é o meu carro, né, é um carro que eu aprecio muito, então você entra no canal ali, tem bastante coisa sobre isso aí, e também carros antigos em geral. Beleza, pessoal? Um grande abraço, até o próximo, fiquem bem, pessoal.